Boa família, espero que estejam todos bem. Eu nem vou dizer que isso aqui é um vídeo, tá? Que pra mim isso aqui é um presente que eu tô dando pra vocês, então aproveita. Eu tô trazendo aqui, ó, uma estratégia que eu acabei de validar na casa que tá fixada no primeiro comentário. É uma casa nova, tá bugada, pouquíssimos cadastros. Então se eu fosse você, já acessava aqui e vem fazer esse bug junto comigo, que vamos forrar muito no Fortune Tag e no jogo do Tigrinho. Galera, fica comigo até o final do vídeo e depois você volta aqui pra dizer o quanto você conseguiu forrar, bora? Gente, a estratégia de hoje é muito simples, tá? A estratégia com banca baixa, pra você tá subindo a sua banca e alavancando a sua banca e tendo muito resultado com o que eu vou passar aqui para você, tá? Que a gente vai fazer? Nós não vamos deixar a bet mínima de 40, não. Eu vou colocar uma bet aqui de 80, porque se a gente tiver um forre agora no começo, esse forre pode ajudar para quando a gente for subir, né? Para quando a gente for alavancar e fazer uma jogada mais alta. Que nós vamos fazer? 5 vezes no manual, deixa eu ver se o turbo, isso, ativa o turbo, tá? 5 vezes no manual. Uma, duas, teve um ganho aqui, três, quatro. 5, 5, quase soltou, isso é muito bom, porém já teve um grande ganho aqui, ó. O que que eu falei para vocês? Esse grande ganho vai ajudar muito agora que a gente vai dar um salto mais alto. Esse bug só está funcionando na casa que está fixada aqui no primeiro comentário. Mas não demora que esse bug tá top demais e você vai se surpreender com o final desse vídeo, tá? Gente, agora o que a gente faz? Vamos aumentar a nossa banca. Eu vou pôr uma banca aqui, ó. Eu vou pôr uma bet. Deixa eu ver para quanto foi minha banca. Isso, eu vou pôr uma bet então de uma bet de R$ 4. Olha só, presta muita atenção agora. Vou colocar R$ 4 aqui. Eu ligo, ligo e desligo o turbo, deixo no ativado mesmo. Que eu vou fazer agora? 10 rodadas automáticas e vamos, tigrinho. Olha, viu que ela deu uma bugada ali no começo, né? Se soltar agora, se completar tudo, vai ser lindo, tá? Mas eu vou esperar as outras rodadas. Eu falei que essa plataforma tá top demais, gente. Tá top demais. Eu tô apaixonada por ela. Eu tenho certeza que essa é uma das melhores plataformas onde eu já fiz esse forre aqui no Tigrinho, tá? Gente, é muito boa. É muito boa. Quanto fiquei? Olha só, olha só. Olha, até engasguei aqui. Quanto foi a minha bet? Com R$ 4. Com R$ 4. Mais um forrezinho, tá ótimo. Eu vou esperar essas 6 rodadas aí e depois eu vou parar por aqui, porque não precisa mais que isso, gente. É todo dia fazer um pouquinho. Não esquece de sacar, tá? Pra não deixar na plataforma, pra não ter muita tentação. Foi o forre de hoje e eu tô muito feliz. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. A casa que eu tô indicando tá fixada aqui no primeiro comentário. E eu espero o seu comentário também para dizer o quanto você conseguiu forrar com essa estratégia. Lembrando, tem que fazer rápido, porque pode ser que não dure muito tempo, que a casa identifica, corrige o erro e você pode perder a chance de forrar muito nesse bug que está acontecendo nesse momento. Espero ter ajudado vocês e até a próxima.